A ouvidoria é um órgão público que facilita a comunicação do cidadão com o TRT de Minas Gerais. Através da ouvidoria, a sociedade pode se manifestar, solicitando informações, prestando reclamações, efetuando denúncias, fazendo sugestões ou elogios. Visando a melhoria dos serviços prestados pelo Tribunal, dispomos de vários canais para um diálogo rápido, claro e fácil. A partir de 2024, a ouvidoria ganha autonomia. Ouvidor e vice-ouvidor passam a ser eleitos e a compor a alta administração do tribunal. Um deles sempre será uma mulher, responsável pela ouvidoria da mulher. É a nova ouvidoria, com o projeto Ouvidoria Ativa, em que os ouvidores visitam as jurisdições do interior, favorecendo o acesso e a participação. Outra novidade é o balcão da ouvidoria, que surge para atender o público com pessoalidade, esclarecendo dúvidas e orientando as pessoas com agilidade e eficiência. A ouvidoria é um canal de escuta, acolhimento e orientação, voltado tanto para o público externo quanto para o público interno. Sempre que há uma reclamação ou denúncia, o caso é encaminhado para providências ou, se necessário, para apuração pelo órgão competente. Denúncias contra trabalho inseguro, escravo ou infantil são encaminhadas ao Ministério Público do Trabalho. Denúncias contra magistrados ou servidores são tratadas com sigilo e responsabilidade, garantindo a segurança do cidadão. Engajada no cumprimento de seu papel, dispomos da Ouvidoria da Mulher, que atua com discrição e celeridade no combate à desigualdade e à violência de gênero. Colabore, solicite informações e denuncie. Preste sua reclamação, faça sua sugestão ou elogio.